Salve, salve galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Lucas Vieira e estamos aqui para mais um vídeo da nossa série de reprodução a pasto. E no vídeo de hoje vamos falar sobre o garanhão com manche do rocha e a linhagem dele também. Beleza? Então, sem mais enrolação, vamos lá para o vídeo. Querido Deus e poderoso Pai, em nome de Cristo Jesus, Senhor, bom dia, Pai querido, bom dia, Jesus amado, bom dia, maravilhoso Espírito Santo, Deus da minha salvação e da salvação de toda a minha família. Ô Senhor Jesus, muito obrigado por mais esse dia maravilhoso. Obrigado, Senhor Jesus, por essa natureza, pela Tua chuva, pelas fontes de água que estão sendo renovadas nessa hora. Senhor Jesus, pela vegetação, pelos animais, pelas plantas e por todas as pessoas que estão aqui nos assistindo, Pai. Obrigado, Senhor Jesus, pela oportunidade de te agradecer nesse dia. E manda, Senhor Jesus, manda teu anjo de cura visitar todas as pessoas que estão enfermas, ó Pai. Visitar os leitos dos hospitais, das pessoas que estão nesses lugares, seja por pandemia, seja por qualquer outro tipo de enfermidade. Visita, Senhor, a casa de cada um e manda teu anjo de cura e de proteção para todas as pessoas. Pelo santo nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Obrigado, Pai. Obrigado, Jesus. E obrigado, maravilhoso Espírito Santo. Amém. Obrigado a todos que acompanharam a oração e fiquem agora com o vídeo. Bom, amigos, iniciando aqui o vídeo, como eu falei para vocês que eu ia falar sobre o garanhão que cruzou cristal, certo? Vocês já viram nos vídeos anteriores que eu nomeei ele, certo? Como Comanche do Rocha. Beleza, pessoal? E é um cavalo dono de uma beleza sem igual. Eu particularmente acho ele muito bonito, certo? É um cavalo alazão pampa, entendeu? Muito bonito, por sinal. Ele, pessoal, foi o garanhão, no caso, que cruzou basicamente todas as éguas aqui da que fica na fazenda de minha avó, entendeu? E, inclusive, cruzou cristal também, beleza? Ele é um garanhão criado a pasto, entendeu? Totalmente a pasto, para ser mais exato, certo? E é um cavalo que reproduz a pasto, vive em manada de outros animais, entendeu? Quando vai cruzar, bota lá o lote de éguas, como vocês puderam acompanhar aí na nossa série, certo? Do cruzamento a campo. Então aí é um garanhão que eu tentei descobrir a questão de linhagem dele, porque querendo ou não, eu fiquei sabendo que era um animal registrado, beleza? E foi, depois de muito procurar, depois de aguardar o vaqueiro da fazenda aqui do vizinho da fazenda minha avó, certo? Procurar saber linhagem, tudo certinho. Eu acabei que descobrindo que ele tinha parentesco com uma das éguas da tropa, certo? Mas assim, não é nada muito fora de comum, até porque ele não tem parentesco com cristal, então aí tá valendo, beleza? Ele, pessoal, é filho de um garanhão manglar machador, certo? O tordilho. Ele é um garanhão de um aras daqui mesmo. Não sei se ainda está lá nesse aras, mas ele é basicamente daqui mesmo, entendeu? Que é o garanhão escoteiro do Pina. Vocês podem ver aí a linhagem dele, beleza? Aí em tela. Escoteiro é uma linhagem um pouco antiga, entendeu? Mas é uma linhagem muito boa. Ele, esse escoteiro do Pina, ele é tordilho, como eu falei, certo? E a linhagem materna, a mãe desse cavalo, ela é filha do Universal Café. Universal Café é o pai de Promessa. Vocês podem ver aí a foto dele que tá aparecendo aí na tela. Um garanhão, pampa de castanho, muito bonito, por sinal. E que tenho certeza que vai sair uma excelente cria por conta do sangue que o Comanche do Rocha tem, entendeu? Pelo menos a materna eu conheço, que é o Universal Café, eu já vi pessoalmente, já vi o andamento e tudo, entendeu? É um garanhão de macho picada genuína e que tem tudo para tirar uma ótima cria com a nossa égua cristal por causa justamente dessa consanguinidade com o Universal Café. Beleza? E o escoteiro do Pina é um sangue novo que a gente tá adicionando na tropa agora para ver o que acontece,
Beleza? Então, obrigado a todos pelo apoio. Espero que tenham gostado do vídeo, certo? O Coman já foi embora da fazenda de minha avó, mas com fé em Deus aí a gente vai depois conseguir trazer outros conteúdos aí com ele. Beleza? Não se esquece de seguir nossas redes sociais, que são os primeiros links da descrição e tá aparecendo aí na tela também. Beleza? Então, obrigado a todos pelo apoio e que Deus abençoe em nome de Jesus. Tamo junto!